Bom, pessoal, continuamos com o Mush, direto do Shopping Benfica. Estamos aqui com o nosso amigo João Soares. Ele hoje sendo homenageado pelo SCAL, recebendo, como nós, o título de embaixador do turismo cearense. Bom, primeiro quero lhe parabenizar por você estar conosco no SCAL, representando o turismo cearense de forma brilhante, que você já o faz durante muitos anos. Me conte como é para você poder receber essa honraria e poder participar conosco do SCAL como embaixador do SCAL. É, eu acho a palavra embaixador muito pretensiosa, mas tirante isso, eu acho que eu posso colaborar na medida em que seja solicitado. Eu sou cearense, amo o Ceará e tudo que for para levar a nossa terra, eu estarei à disposição. Bom, João Soares, a gente sabe da sua luta, da sua batalha, você, como sempre, trabalhando pelo nosso estado do Ceará, pela nossa cidade de Fortaleza. Fala um pouquinho de como é que tem sido para você poder dar continuidade, sempre buscando melhor qualidade de vida para o nosso povo. Eu, há 18 anos, morejo aqui no Shopping Benfica, de início com a ideia de que dois anos depois sairia o metrô. Não saiu. O que saiu foi um muro do lado e do outro. Nós vencemos tudo isso. E hoje estamos aqui, temos empresas locais, regionais, nacionais e multinacionais. E o Benfica singra nos mares brasileiros. E os mares brasileiros estão bravios. Nós pretendemos atravessar até chegar o continente do bem-estar social. Bacana demais, quero lhe desejar mais sucesso, quero lhe agradecer o carinho de estarmos aqui hoje participando como embaixadores do SCAL e te desejar muita saúde, muita paz, que Deus continue iluminando a sua trajetória e a sua vida. Obrigado por estarmos aqui hoje. A todos nós, muito obrigado. Ok, não saiam do Mush, voltamos já. E nessa tarde de hoje, aproveitando essa homenagem e essa honraria que o nosso João Soares Neto recebe como embaixador do SCAL, nós estamos aqui com a nossa presidente internacional, a Priscila, e eu queria que você falasse um pouco, Priscila Cavalcante. A gente está dando continuidade a esse papo e essa tarde aqui nessa exposição que você está fazendo de forma brilhante, que é o Agulha de Ouro, projeto social que você realiza. Explica um pouquinho, primeiro, como foi poder homenagear o João Soares aqui hoje como embaixador do SCAL. Olha, assim, o Shopping Benfica eu considero a minha segunda casa. Há 18 anos atrás, ele completou agora 18 anos, a minha empresa, está há 28 anos no mercado de eventos, foi que lançou a pedra fundamental e fez a organização da inauguração. Então eu tenho esse carinho especial. E ele, eu estava aqui. É, ele estava aqui junto conosco. E o doutor João, quando soube dessa minha loucura, dessa ação social, que é muito bom, que eu boto para hipnotizar, que ele diz isso, ele diz que eu sou a Barbie viva, olha aí que coisa. Que eu hipnotizo as pessoas para fazer uma ação social. Então eu sou a curadora dessa exposição. E com isso, essa coisa boa de ele me acolher aqui no shopping, ele merece ser embaixador do turismo, porque ele adora cultura. E há 8 anos atrás, eu fui completar 50 anos. Eu não brinquei com a Barbie. Eu brinquei com a amiguinha, que já tem 80 anos, e brinquei com a Suzy da Estrela, que não existe mais. Quando eu ponho no Dr. Google, quem é que tem a minha idade? É a Barbie, que quem brincou foi minha filha, a Malu.
Então, foi em 2009, foi completar 50 anos, foi uma festa no mundo todo e eu peguei. Eu sou de maio, ela é de junho. Eu sou taurina e ela é pisciana. Juntamos duas sapecas e criamos essa história. Agulha de ouro, por quê? As 50 primeiras bonecas, eu fiz o quê? Que eu vou mostrar. As 50 bonecas estão vestindo comigo, a minha roupa. Eu fui no Cabeto, na Tentação, na Água de Coco, as grifes cearense, e conversei, deu certo, fizeram a roupa para mim, para a boneca, e tiramos a foto. Está na exposição. Terminou, completou 50 anos, eu e a Barbie. Passou, e aí, o que fazer com as bonecas? Estralar os dedos, veio a exposição Agulha de Ouro, Ação Social. Começamos com 50, passou para 80, 300, estamos com 500 bonecas de todo o mundo, ganho de presente, adquiro, recebo doação. E a entrada é 1 quilo de alimento não perecível para 3 instituições de crianças carentes. A Casa de Jeremias, a Creche Pequena Bia e o Orfanato Domingo Sávio. Com isso, nós contemplamos aproximadamente 400 crianças. O ano passado foi 1.500 quilos. Espero, eu estou com 400 e pouco, mas eu quero atingir ou passar da meta do ano passado. E hoje, Raida, eu estou muito honrada como presidente do SCAL Brasil, ter você como embaixador. E hoje, o 14º embaixador, nós estamos passando o título ao Dr. João Soares Neto, que com isso vai contribuir muito o nosso quadro alimentar de embaixador do turismo cearense. Muito obrigada e vem, você aí, vem aqui nos visitar. Ok, obrigado pelo carinho, quero lhe parabenizar mais uma vez e agradecer por nossa parceria, por nós estarmos sempre com você participando e hoje podendo também trazer esse seu lado social, mostrando além do trabalho que você faz pelo turismo cearense com o SCAL e o turismo nacional, de que forma as pessoas podem entrar em contato com você, em qual rede social, de que forma as pessoas podem fazer. Na Priscila Eventos, 34015216. 85 DDD. 85. E eu quero que você, por favor, veja a minha roupa de hoje e nós temos uma Barbie vestida igual a mim hoje também. Bacana demais. Sucesso. Um beijo, Priscila. Obrigado. Obrigado. Vamos lá ver. Não saiam do Must. Voltamos já.